prazer, uma satisfação esse projeto na academia em que a gente faz essa colaboração com o Alex, cedemos as quadras para fazermos novos campeões que precisamos nesse país. Show. É uma honra imensa estar com essas crianças aqui. É um prazer, sem palavras. Muito feliz por participar desse projeto lindo e espero que não pare nunca. Parabéns, gente, pela iniciativa. Eu estou muito feliz e vamos fazer com que esse projeto cresça cada dia mais. Obrigado, Juliana. Agradeço ao Marco Silva, a Teliana, por estar incentivando, a Academia Baidenes por estar apoiando esse projeto maravilhoso.